Deixa-os derreter material. Ah, e há aqui setas coronadas que é juntinho, eu não coloco nos gajos. Aqui mais um 43 fora da bolha. Pois destrói ou cai. Mais um crash. Bom. LOL. É porque o gajo não sabe mais. Não é isso? Não sabe mais o gajo. Viu que num coisa e tal diz isso. Hehehe